E nós vamos começar então cumprimentando todos vocês, né, que para nós é uma honra tê-los aqui. Então, o senhor Guilherme Pazin, nosso deputado estadual, neste ato também representando o deputado Vilmar Zanquim, presidente da Assembleia Legislativa do nosso estado do Rio Grande do Sul. A senhora Ariane Laura dos Santos Feltrin, primeira-dama do município aqui de Farroupilha, e neste ato representando também o nosso prefeito municipal, o senhor Fabiano Feltrin. O senhor Maurício Belaver, presidente da Câmara de Vereadores de Farroupilha, senhores vereadores, secretários municipais, senhor José Sense e senhora Luciana Zanfeliz, diretores de secretarias, nosso padre Ricardo Fontana, reitor do Santuário da Nossa Senhora de Caravaggio, senhor Vinícius Pessim, presidente da CICS de Farroupilha, senhor Felipe Andreola e toda a equipe do SENAI, Adelino Miotti, senhora Silvana Sacilotto, nossa diretora do SESI aqui de Farroupilha, nossa vizinha, nossa querida equipe, todos presentes aqui, essenciais para que tudo isso seja possível, amigos, parceiros dessa caminhada e imprensa. Hoje nós estamos aqui para celebrar e dividir com vocês uma grande conquista, que é a estruturação dessa casa, do nosso Centro Educacional do Instituto Bigfer. Esse espaço que foi pensado e preparado com muito carinho, que hoje abriga 222 vidas em desenvolvimento. Aqui, depois do porão da Casa dos Fundadores, foi o primeiro prédio da nossa empresa. Ele tem aproximadamente 1.300 metros quadrados e abriga o Programa Acolher, que é a nossa escola de contraturno, que atualmente tem 8 turmas, e a Big Aprendiz, que é a nossa escola profissionalizante, em parceria com o SENAI, atualmente com 3 turmas. Nós vamos começar assistindo um vídeo que conta um pouquinho de toda a trajetória que a gente percorreu até chegar aqui. Sabe que quando eu era criança, minha família era uma família assim, muito pobre. A gente passava muitas necessidades, tinha muitas dificuldades. Muitas ocasiões, assim, vizinhos ajudavam a gente, auxiliavam a gente, né? Uma vizinha trazia um prato de comida, outra trazia um pão, outra tinha horta, trazia umas batatas, tomates, cebolas, enfim. Iam trazendo coisas para nós porque a gente não tinha, na verdade. Eu sempre admirei muito essas atitudes e eu achava muito legal aquilo, né? Meus pais também sempre tiveram, assim, essa cultura de ajudar. Mas a gente não ajudava com coisas materiais porque a gente não tinha, nem para nós, né? Então, o que eles ajudavam era assim, ah, tinha alguém doente, a minha mãe ia lá, ajudava, pegava roupa para lavar, ia lá limpar a casa, fazer comida, não sei. Auxiliavam assim, e eu achava muito bacana. E eu sempre pensei assim que um dia eu também queria ajudar as pessoas assim. Que depois eu cresci, comecei a trabalhar, ganhava meu dinheirinho, mas aquele dinheirinho não dava para nada. Na época eu achava que comprava muita coisa, mas hoje eu sei que não dava para nada, né? Mas um dia eu conheci o meu esposo. Ele é uma pessoa muito empreendedora, assim, batalhadora, sempre muito trabalhador, muito uma pessoa assim, muito de se dedicar ao trabalho, né? E ele tinha, assim, um sonho de ter algo próprio, não ser a vida inteira funcionário de alguém. Um certo dia, ele começou a dizer, ah, vamos fazer alguma coisa pra gente e tal. E eu, ah, também não tinha ideias, né? Mas ele tinha lá algumas ideias. E começamos a empresa. No começo foi muito duro, né? Muito trabalhado. Se dormia muito pouco, se trabalhava sábado e domingo direto, dia e noite. Não tinha muito descanso, assim, era direto mesmo. Mas eu nunca imaginei que a gente fosse chegar no ponto que a gente chegou hoje.
Mesmo tendo, quando a gente começou a empresa, quando ela começou a dar certo, a gente tendo mais possibilidades, a gente sempre auxiliou. Mas sempre assim, informalmente. Assim. Eu muitas vezes até falei assim, um dia nós podíamos ter uma fundação, né? Ninguém comprou a minha ideia que não tá ficando. Certo dia eu conheci uma pessoa, minha amiga Márcia, que veio se oferecer para ser uma espécie de assistente social, assim, dentro da empresa, né? Conversar com as pessoas, auxiliar as pessoas na sua vida pessoal. Oferecer o seu ombro, pessoas se estruturarem melhor, né? E eu pensei assim, eu acho que chegou a oportunidade. Não, eu vou chamar a Letícia também para auxiliar nisso, que a gente compartilha essas ideias, assim, de tentar ajudar no que a gente pode, né? Então, nós formamos aqui, né, um trio, né? E começamos na parte, assim, do acolher, né, mesmo, sim, escutar. Eu lembro, né, foi em setembro de 2020 que nós iniciamos o projeto Acolhida. E nós colocamos esse nome de Acolhida porque nos parecia, né, que ele retratava bem um pouco a ideia. E justamente oferecer uma escuta, oferecer um cuidado, oferecer uma atenção para quem estivesse com dificuldade de qualquer tipo. Então não era só ajuda assistencial, não era só escuta pessoal, não era só ajuda para a saúde ou com necessidades dos filhos. Começou quase como um serviço, assim, tinha uma espécie de plantão, se se pode dizer assim, e tentava acolher, né, a demanda que vinha. Só que depois, né, cada vez que a gente se encontrava, assim, entre alguém tinha uma ideia nova. Entre nós surgia alguma ideia, e das próprias pessoas que a gente ia atendendo, a gente ia percebendo necessidades, tipo, você poderia fazer isso, as pessoas precisariam daquilo. E daí, nos meses sucessivos, foram surgindo, né, as outras iniciativas. Que nós pensamos num grupo pequeno de jovens para trabalhar a espiritualidade, né? Sim. E aí trabalhamos um tempo com eles, numa tarde por semana. Sim. E disso surgiu a ideia de ampliar e fazer um contraturno. De fazer uma atividade mais sistemática, né, para esses... Porque essa também era uma, que a gente percebia, uma preocupação, né, uma dificuldade de muitos pais. Que tem numa faixa etária ali os filhos em casa, no sozinhos. Meio turno. É. E que tinham preocupação com isso, né? Deixar eles em casa sozinhos. Isso. E aí começamos com uma turma em 2022. Daí ampliamos para duas turmas no início de 2023. E agora vamos ter um total de 8 turmas, né? Exatamente. Estamos quase 160 crianças aqui conosco. Nós somos corajosas, né? Somos corajosas. Eu lembro lá no início, Bea, quando nós começamos a pensar, você disse, daqui a 4, 5 anos nós vamos ter uma coisa grande para na área da educação. Demorou só uns 4, 5 meses. Na verdade, se não fosse que o Geraldo tivesse nos oferecido esse pavilhão aqui, seria onde a mais gente está agora. Processo. E aí veio a possibilidade de... o primeiro prédio da empresa, depois que saiu do porão. O primeiro prédio da empresa é esse aqui. E agora está sendo aberto, né? Enfim, oferecido, vamos dizer assim, né? Para a comunidade, porque é o serviço da comunidade. Então, significativo. Acho que isso fala um pouco da cultura também do grupo, né? Nossa, assim, de nosso jeito de trabalhar, né? Porque a gente quer fazer e quer oferecer uma coisa diferente e de muita qualidade, né? Então acho que o nosso contraturno ele é diferente, porque a gente vai oferecer tanta atividade para eles, né? Além do reforço escolar, outras oficinas, oportunidades de fazer coisas que na escola regular, no dia a dia, eles não tem como, né? Então desde música, de artes, de esportes, de inglês, vai agregar e que vai fazer com que fique mais interessante, mais atrativo para eles estarem aqui. Aproveitando esse espaço amplo e bacana assim, que ficou o nosso centro educacional, né? Nós vamos fazer a mudança da Big Aprendiz, nossa escola de aprendizagem profissional, né?
que estamos trabalhando desde 2011 com adolescentes e agora com essa mudança vamos ter inclusive uma escola melhor, mais moderna, mais bem estruturada. Também agregando mais pessoas, mais atividades, mais possibilidades no nosso centro educacional. É coisa boa assim para acontecer e não só na vida das crianças, né? Mas na vida da família, na vida da comunidade também, assim, né? De todo o entorno, todo mundo que está envolvido com a gente, com a nossa equipe e também com os nossos alunos, né? Que nem a gente já tem visto com as duas turmas que estão em andamento, né? Mas também tem algumas coisas assim que a gente vivenciou, experiências que a gente fez com eles muito interessantes. Por exemplo, um fato que me fez perceber como tem o outro lado da moeda também, né? A presença deles é importante, é positiva para os adultos que estão no ambiente da empresa. Nesse sentido que tu dizia que todos crescem, né? Com a convivência. Eu lembro o ano passado, no dia da cozinheira, fizeram um grande cartaz, cada um escreveu uma frase assim de sua autoria, coisas muito espontâneas, muito simples, mas são as mais significativas, né? Na hora do lanche, então, no dia da cozinheira, quando eles foram para o refeitório, a gente chamou toda a equipe que estava na cozinha, cozinheiras e auxiliares, para vir e eles fizeram esse agradecimento. Me chamou muita atenção duas delas e começaram a chorar assim. Uma delas disse que não sabia que era o dia da cozinheira. E ela disse, nunca ninguém fez algo assim para mim. Aliás, eu nem sabia que hoje era o dia da cozinha. Então, essa relação, né, deles com pessoas mais adultas, com funcionários, cria uma relação onde todos ganham e todos crescem. Que, com todas essas atividades assim, que a gente vai oferecer, que a gente possa ampliar a visão deles de mundo, né? E ampliar perspectivas e sonhos, que a gente crie sonhos neles, assim. Como a gente diz, né? Isso é o que a gente sonha para eles, isso é o que a gente quer para eles. Tentar ampliar os horizontes deles para que eles também sonhem grande. Aqui você pode voar, você só precisa acreditar. Nós acreditamos neles. Paulo Freire diz, educação não transforma o mundo. Educação muda pessoas. Pessoas transformam o mundo. Neste momento, convidamos a senhora Beatriz Alexandrini, sócia e fundadora do Grupo Bigfer e presidente do Instituto Bigfer, para deixar a sua mensagem. Sejam todos bem-vindos. Eu quero agradecer a presença de todos. Agradecer por terem aceito o convite da gente, né, para comparecer aqui no dia de hoje, né, que para nós esse dia é bem importante. Então, agradeço mesmo de coração a presença de todos vocês. Não vou aqui dizer como iniciou tudo, porque vocês ouviram ali, né? Vocês devem ter percebido que o nosso maior foco é realmente na educação. Justamente por isso. Por quê? Hoje a gente sabe que o nosso mundo está meio virado, né? Para não falar outra coisa. A gente está... valores faltam muitos... Existem muitos problemas, né, na verdade. Então, o nosso objetivo é fazer a diferença na vida dessas crianças. Porque a gente acredita muito nisso. E isso é verdade. E muito verdade, a gente sabe disso. Então, o nosso objetivo é conseguir mudar, ajudar a mudar as pessoas para que elas mudem o mundo. Então, o que eu quero aqui é agradecer a todos os que nos auxiliaram a chegar aqui nesse momento. Porque aqui, esse espaço que a gente está aqui, nossa, era uma bagunça geral, era a nossa serralheria. Não dá nem para apontar o que era isso aqui, por exemplo, né? Então, hoje vocês veem, está muito lindo, está... Nossa, é muito lindo mesmo, né? Então, isso, esse espaço, os outros espaços
aqui era uma bagunça geral, na verdade, né? Aqui a gente tinha, começamos aqui, só que no final era o depósito de tudo que sobrava, tudo que era porcaria que tinha na empresa estava depositado aqui. Então a gente retirou tudo, limpou, arrumou e vocês vão ver depois como está bacana. Não tem nada assim, tudo muito simples, né? Mas tudo para receber as crianças e para que elas não se sintam aqui entediadas, para que elas gostem de vir aqui. E nesse gostar de vir aqui, que elas assim assimilem o que a gente quer passar para elas. Esse é o nosso objetivo, que elas entendam o que a gente quer passar para elas. Então agradeço de todo o coração a equipe desde dezembro que a gente começou. Agradeço a todos os que aguentaram meus chiliques todo esse tempo aqui, porque não foram poucos, né? Porque a obra não andava, porque não ia, e daí eu vim aqui fazendo esparro todo santo dia, até que as coisas aconteciam, né? Então, desde o pessoal da construção, que aqui está representado pelo coordenador da turma, né? Infelizmente a gente não pôde trazer todos, nós trouxemos os coordenadores das áreas que nos auxiliaram a chegar até aqui, né? Então eu agradeço a todos o empenho, todos que se empenharam, que me auxiliaram a transformar esse nosso espaço nesse espaço maravilhoso que está hoje. Agradeço a equipe, né? A nossa equipe de professores, de diretores, de nutricionista, cozinheiro, auxiliar geral, secretária, né? Então, agradeço a toda a equipe que já botou a mão na massa, porque a gente já começou as aulas, né? Não acabou direito, nem ficou pronto direito, mas já começamos. Porque a gente não perde tempo, né? Tem que funcionar. Então, eu agradeço a todos. Tá? Peço desculpas se eu chateei demais, mas o resultado eu acho que valeu a pena, né, gente? Então, tá? Obrigado a todos pela participação, pela colaboração, pelo empenho, por terem dado o seu tempo aqui, às vezes fora de hora, para a gente conseguir chegar hoje na data marcada. Essa data foi marcada no dia que a gente começou a reforma. Essa data está marcada desde o início. E a gente conseguiu chegar aqui graças a todas as pessoas, não foi graças a mim. Foi graças a quem se empenhou e quem trabalhou e quem dedicou o seu tempo. Muito obrigada a todos. Muito obrigada a todos os que estão aqui, as autoridades, aos nossos amigos, a equipe, a todos. Eu agradeço a todos que aceitaram o nosso convite. E eu espero que Deus nos dê força, né, para continuar tudo isso. Agradeço, por último e o mais importante, a minha família. Para mim, tudo que importa na vida realmente, tudo que tem valor para mim realmente é a minha família. Eu agradeço a todos que me entenderam, que me apoiaram, né? Porque aqui é um investimento, né? A gente não tem um retorno financeiro aqui, ao contrário, a gente investe muito valor. Então eu precisei da colaboração de todos, né? E do entendimento. Todos me compreenderam, me entenderam, compraram a minha ideia. E graças a isso chegamos aqui. E eu agradeço a Deus muito, muito pela família que eu tenho, porque é quem me dá suporte, quem me dá estrutura. Se não fosse por eles, eu também não faria nada. Eu não conseguiria nada. Né? São eles o meu porto seguro, são eles a minha base. Então, obrigada a todos por me entenderem e me ajudarem. Tá, então, só agradecer hoje, só agradecer. Agradecer a Deus, pedir saúde, precisamos trabalhar e pedidos, né, que bom.
toda vez que o Geraldo vai falar alguma coisa para o cliente, para não sei, ele fala e depois diz. E me deem os pedidos, porque eu preciso, né, dos pedidos, porque senão, né? Então, assim, vamos trabalhar. Nós precisamos de saúde para trabalhar, para sustentar isso. É só o que a gente pede. Só saúde para levar adiante este projeto e outros que nós já temos em andamento. Temos outras coisas em andamento que são da área da saúde, daí que ainda não, né, vai demorar mais uns meses. Não botei data lá ainda, vai, esqueci. Vou ter que botar data. Bom, mas já vou botar uma data lá também para a realização do nosso próximo projeto. E já tem outros assim na cabeça, né, gente? Então... saúde, só saúde é o que a gente precisa, é o que a gente pede. E agradecer a Deus e a todos por tudo, pela colaboração, pela participação, por tudo. Tá bom? Muito obrigada por estarem aqui. Tomara que vocês gostem do nosso espaço. Tá bom? Obrigada. Agora, convidamos a senhora Ariane Laura dos Santos Feltrin para fazer uso da palavra, representando também o nosso prefeito municipal. É com muita honra que estou aqui hoje representando o prefeito municipal Fabiano. Ele está numa missão em Brasília, em busca, lutando para trazer o nosso aeroporto para a Serra Gaúcha, o aeroporto internacional, e também na Convenção Nacional do SEBRAE, apresentando os resultados de Farroupilha nas políticas públicas de desburocratização. Então, a mim coube essa missão linda. Bea, onde está a Bea? Bea, eu sou filha de um homem muito sábio. E eu tenho muito orgulho de falar isso. É, eu sei por isso. E eu, desde pequena, eu ouvia ele falar de ti e do Geraldo, dos valores de vocês. Meu pai sempre fala bem das pessoas, nunca mal, mas daquelas que ele admira, ele reforça. E por vezes a gente seguiu esses exemplos, de dentro de casa e de fora também. Te ouvindo falar, eu vejo que um sonho tão lindo como o teu se tornou o sonho de toda a família. E a gente sabe que renúncias precisam ser feitas, financeiras, do tempo em família, para que isso se realize. Eu quero que você saiba que eu admiro muito vocês como família, porque vocês às vezes sentam à mesa e precisam trabalhar, não falar coisas aleatórias, mas a maior herança que vocês deixam para a Farroupilha, o maior legado é esse. O sucesso de vocês é esse, é deixar um futuro melhor, é acreditar em Farroupilha. Quando a gente escuta falar em família Bickfer, não são só os colaboradores de vocês, nós nos sentimos também família Bickfer, com muita honra. Então eu quero dizer em nome do prefeito municipal e do vice Jonas, dos nossos secretários que estão aqui, que toda gratidão é pouco. E que, com certeza, eu não preciso, ninguém precisa desejar sucesso a vocês. Vocês já são um sucesso. Eu desejo apenas que vocês tenham muita saúde, para que vocês sejam felizes com tudo que vocês construíram. E por somarem, e por fazerem Farroupilha uma cidade de referência. Contem conosco e muito obrigada por estar aqui representando todos. Chamamos agora o nosso deputado estadual, senhor Guilherme Pazin, para o seu pronunciamento. Senhoras e senhores, muito boa noite. Família Alexandrini, Beatriz, Geraldo, Letícia, Maurício. Família Bickfer, a saudação a todos vocês e, mais do que tudo, antecipadamente, em nome da sociedade serrana, gaúcha, os nossos cumprimentos.
O vocativo é extenso, mas algumas pessoas precisam ser lembradas porque são representativas. A primeira dama, a minha amiga, a Ariane, ou Nani, né, Denis? A Ariane, ela não falou, mas o prefeito Feltrin, senhor secretário, está em Brasília, não apenas representando a nossa região, junto ao senador Reis, em busca dos recursos e dos investimentos para o aeroporto da Serra Gaúcha, em Caxias do Sul, e não apenas no SEBRAE, mas ele está lá, porque ele é diamante do SEBRAE. Um projeto que realmente muda a concepção entre poder público e sociedade civil, abrindo as portas para o investimento, para a desburocratização, para novos CNPJs. Mas, meu caro ex-secretário de Estado, Eduardo Matur, sócio da Nacional Advocacia, quando a gente fala de CNPJ, a gente está falando de emprego, a gente está falando de transformação, a gente está falando em distribuição de renda, a gente está falando em vidas que se resumem, sim, ao fim e ao cabo, no desenvolvimento da nossa sociedade e também da nossa região. Quero cumprimentar também Maurício Belaveira, representando os vereadores de Farroupilha, presidente da Casa Legislativa, o João Henrique Leone Ramos, atual delegado regional do trabalho, cumprimentar sempre a deputada Francis Somense. Meu querido amigo Ricardo Fontana, que fará uma redundância do bem, que é abençoar um lugar já abençoado, tenho certeza disso. Mas nós estamos aqui num local que enaltece, nos orgulha, mas mais do que tudo tem um DNA da história, do legado, da casa da família Alexandrini, nas suas duas ramificações. A gente está falando que este sonho, esse desejo, o sucesso e a prosperidade apresentada pelo trabalho, geral, ela faz multiplicar por aqueles que muitas vezes não têm condições de um espaço de inclusão, de contraturno, de formação do primeiro emprego. Veja uma transformação que faz isso numa sociedade. É disso que nós estamos falando. Esse é o DNA da Serra Gaúcha, é o DNA que nos fez prósperos, e é o DNA que muitas vezes incomoda alguns que nos olham de nariz tortos, porque a gente faz e acontece. Parabéns. Vim de forma institucional, poderia ter vindo apenas como convidado que fui, mas fiz questão de representar o presidente Tomás Anquim, porque é isso que a gente quer multiplicar no Estado. Não apenas a prosperidade individual ou do empreendimento familiar, mas aquele que contribui e compartilha a partir das novas gerações. Abençoada é Farroupilha, Ariane. Tem família como Alexandrino que toca adiante esse nosso ponto de sucesso de futuro. Parabéns. Se a dona Beatriz apresentou o desejo do Geraldo de pedidos como amigo de vocês, serrano que sou, também faço o meu pedido por mais Alexandrines no nosso mundo. Parabéns. Agora, o diretor-presidente do Grupo Bigfer, senhor Geraldo José Alexandrini, fará uso da palavra. Senhoras e senhores, boa noite. Eu gostaria de cumprimentar a Ariane, cumprimentando a Ariane, cumprimento todos que estão aqui. Eu gostaria de pedir para minha família vir com frente comigo. Toda a família, por favor. Senhoras e senhores, eu tenho um pouco a falar. Eu sou coadjuvante nessa história e talvez anos atrás eu fui a pessoa que mais disse não para começar o projeto da Big Baby e outras coisas. Porque eu tinha muito medo da sequência. Esse tipo de coisa a gente não abre para fechar. E você sabe que a economia do Brasil e do mundo, ela é um dentro de serra. E quando a gente toma a responsabilidade de ter hoje quase 500 crianças, adolescentes conosco, isso tem um custo, tem uma responsabilidade muito grande, e eu sempre tive muito medo disso. Mas a Bia sempre teve a vontade e me dizia, nós precisamos devolver um pouco mais do que recebemos. Por quê? Pedimos pouco e recebemos muito da nossa santa. Recebemos muito.
desculpe a emoção, mas... Mas eu tenho a dizer que eu sou uma pessoa plenamente realizada. Por que realizada? Profissionalmente, não tem discussão. Particularmente, olha a minha família. Não tenho o que discutir. A única missão que eu tenho hoje é fazer essas crianças gostarem disto tanto quanto eu, para que a gente tenha futuro e que a gente possa, ao longo do tempo, fazer isso sim, tem muita vida, tem muito futuro. Por quê? Nós temos uma responsabilidade muito grande. Volto a dizer, a gente nunca começa um projeto desses pensando no amanhã, que a gente tem uma crise ou alguma coisa. Então a gente brinca, né? Que vem uns pedidos, e essa brincadeira vem das jantas dos clientes, né? Eu termino dizendo, mandem os pedidos, senão o ano que vem não tem janta. É? Então, e é uma realidade. É, né? Eu vou aqui citar o Vilmar, que nos ajudou muito aí no custo das cadeiras, mesas e etc. E todos que são empresários, como diz o Pazinho, que tem um CPM. Desculpa, que a emoção me atrapalhou. Tá? Sabem que se não tem venda, a coisa não rola. Então, tudo que eu tenho que dizer, muito obrigado pela presença, muito obrigado pelo apoio e beijo. Beijo no coração de todos. Obrigado. Agradecemos a presença de cada um de vocês, que também fazem parte de mais uma história escrita por muitas mãos. Convidamos agora para uma breve visita às instalações do Centro Educacional, enquanto o Padre Ricardo Fontana nos dará sua bênção. Ao término dessa visita, nós estaremos na recepção do Centro Educacional, onde nós vamos cortar a fita inaugural, representando o início dessa grande jornada. E para deixarmos as nossas marcas nesse capítulo, na sequência, nós convidamos a todos que pintem as suas mãos e as imprimam na parede. Muito obrigada. Thank you.